Então, também. Mas o Estado não tem direito de matar ninguém, aqui não tem pena de morte, mas segue o pensamento. O desejo de matar de um capitão nascimento que, sem treinamento, se mostra incompetente. O cidadão, por outro lado, se diz impotente. Mas a impotência não é uma escolha também de assumir a própria responsabilidade, hein? Cê tem Max, se é que tem algo em mente, porque a bala vai acabar ricocheteando na gente. Grandes planos, paparazzo demais. O que vale é que você tem e não o que você faz. Celebridade é artista.